YK536, Rádio Onda Livre AM de Piracicaba, operando em 910 kHz. Essa é a sua Onda Livre. Tá na onda? Tá com tudo. Onda Livre! Sorria sem medo. Aproveite as condições especiais para o plano Ortodontia e faça já o seu. Ele é isento de carência e cobre urgência ortodôntica 24 horas. Agende uma avaliação. Ligue para 19-3422-1122 ou 2533-1822. HI Serviços Médicos e Odontológicos. Mais uma empresa do Grupo Ampla. Para todos os momentos, água mineral Uba. Disque Água Uba. 0800-774-7007. 0800-774-7007. Água Uba. Tradição de mais de 44 anos. Disque 0800-774-7007. E receba aí na sua casa a água mineral Uba. Tá na onda, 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 tá na onda. Ela está chegando. Maizinho! É o que o povo fala. É o que o povo quer. Dinho Morelli! Mais de 1 milhão de pessoas já viram. Indiscutivelmente ao vivo. É nóis! Estamos chegando, então. Boa tarde, Piracicaba. Boa tarde, sim, maravilhosa noiva da colina. Boa tarde também a toda nossa querida imensa região. A partir de agora tem o Show da Onda no seu rádio. Nós vamos juntinhos aqui até as 15h30. Eu, Dinho Morelli, aqui na comunicação e na máquina do som, comandando a festa. Segurando as pontas por aqui ele, meu grande amigo, meu grande irmão, José Carlos. Seja bem-vindo e um excelente trabalho para você, JC. Show da Onda. Dizem que amor não mata mais o dia da gente. Não queria te ligar e nem te ver novamente. Tá difícil, tá doendo sem você do meu lado. Tô morrendo de saudade, meu dedo mostrado. Se eu ficar aqui parado, posso te perder. E no lance, no romance, pode me esquecer. E aí eu vou chorar a vida inteira de arrependimento. Já não posso mais. Tô ficando com medo. É mistério, é segredo. Seu modo de agir não tá nem aí. Já não posso mais. Está começando o Show da Onda pra você nesta terça-feira, dia 22 de julho do ano de 2014, em Piracicaba, 14 horas mais 3 minutinhos. E a partir de agora você pega o telefone, liga aqui pra gente, escolhe o seu sucesso, oferece pra quem você quiser, porque aqui a casa é sua.